esses biscoitos recebem o que os anjos chamam de o amor. De pacotinho a pacotinho, os finos de mesa chegarão à sua casa. Torradinhos no ponto certo. São 4 sabores: leite, nata, coco e maracujá. E também um polvilho pra lá de gostoso. Uma linha de produtos de qualidade. Conheça os irresistíveis Biscoito de Anjo nas padarias, mercadinhos, conveniências e supermercados do seu bairro. Biscoito de Anjo. Há mais de 10 anos, biscoitos finos de mesa.